Olá, crianças, tudo bem com vocês? Sou a professora Adriana. Estamos na aula ge de geografia. Agora chegou a nossa melhor hora. Chegou a hora de realizar as nossas atividades. Vamos lá iniciar? Acompanhe aí na sua tela. Vamos escrever o nome de algumas dependências que geralmente tem na escola. Você lembra desta aula? As dependências da escola são os espaços que tem. Vamos escrever alguns desses nomes que geralmente tem na escola. Vamos escrever o primeiro? Cantina. A cantina geralmente tem cantina na escola, não é mesmo? Lembram que tem escola que tem apenas uma sala de aula. Então, naquela sala de aula, acontece o lanche e a aula. Mas, geralmente, nas outras escolas, que são um pouquinho maiores, tem a cantina, onde é preparado o lanche dos alunos. Vamos escrever uma outra pa palavra? Sala de aula. A sala de aula tem na escola. Geralmente, toda escola tem sala de aula. Claro que tem sala de aula. Que não tem paredes, que tem apenas o teto, que não tem muitos móveis, mas é uma sala de aula. Sala dos professores geralmente tem na escola, tem escola que não tem sala dos professores. A sala dos professores serve para o professor ficar um pouquinho na sala organizando seu material escolar antes de iniciar a aula banheiro Geralmente tem na escola. Não é verdade? Tem escola que tem o banheiro feminino, o banheiro masculino e o banheiro o banheiro dos professores, dos funcionários da escola. Mas tem escola que tem somente o banheiro feminino e masculino. Secretaria. Geralmente tem na escola. Tem escola que tem a secretaria. A secretaria é o espaço onde ficam guardados documentos da escola. Tem a secretária da escola que cuida dessa documentação. Cuida dos documentos dos alunos, da matrícula, da transferência. Biblioteca. Biblioteca tem na escola. Tem escola que não tem biblioteca, mas geralmente tem em quase todas as escolas. A biblioteca é o lugar onde ficam guardados os livros. Quando você quer pegar um livro pra, para levar para sua casa, para você fazer a leitura, você vai aonde? Você vai na biblioteca da escola. Pátio. Geralmente tem na escola um pátio. Não é mesmo? O pátio serve para quê? O pátio serve para realizar brincadeiras na hora do recreio, realizar alguma reunião, serve também para fazer a aula de educação física, enfim. O pátio tem várias funções. Mas tem escola que não tem essa dependência, não tem este espaço. Muito bem, crianças. Então, realizamos uma lista com alguns nomes de dependências que geralmente tem na escola: a cantina, sala de aula, sala dos professores, banheiro, secretaria, biblioteca e o pátio. Vamos agora para a atividade número 2. Marque o nome da dependência da escola que representa na imagem. Vamos observar a imagem. Você já conseguiu descobrir qual é o nome dessa dependência da escola? Lembra que dependência é o espaço? Que espaço é esse? Muito bem, esse espaço é a sala de aula. Vamos encontrar então o nome sala de aula? Vamos ler a primeira alternativa: cantina. Esse espaço, essa, essa dependência é a cantina? Não, não é a cantina. Sala de aula. É a sala de aula? Eu acho que é a sala de aula. Vamos ler a terceira alternativa para ter certeza: banheiro. Esta dependência é o banheiro? Não, não é o banheiro. Vamos ler a última alternativa: pátio. Esta dependência é o pátio? Não, esta dependência é a sala de aula. Você já encontrou onde está o nome dessa dependência? Sala de aula. Muito bem, crianças, parabéns. Vamos para a nossa atividade número 3. Observe a posição dos alunos na sala de aula e marque com x o nome do aluno que está mais próximo de Miguel. Vamos observar aí essa imagem. Tem uma fila de alunos. tem o Miguel, que é o primeiro da fila, a Laura que é a segunda, o Felipe que está a terceiro aí na posição e terceiro ao lado de Miguel lembrando que nós começamos pelo Miguel e logo depois do Felipe tem a Joana nós vamos fazer o que nós vamos marcar com X o nome do aluno que está mais próximo de Miguel você já conseguiu localizar onde está o Miguel quem está ao lado do Miguel é a Laura muito bem então vamos marcar um X ali no nome da Laura Vamos ler a primeira palavra, primeiro nome do aluno, Miguel. Não é esse que nós estamos atrás. Vamos ler o segundo nome. Laura. Será que é a Laura? Vamos ler a terceira só para a gente ter certeza. Felipe, não é o Felipe. E a última palavra, Joana, também não é a Joana. Então, nós já sabemos que é a Laura. Vamos marcar um X então nessa palavra? Muito bem, crianças. Vamos para a nossa atividade número 4. Vamos ligar cada dependência da escola ao seu nome correspondente. Muito bem. Vamos observar a imagem dessas três dependências. Lembrando que dependência é o espaço da escola. Então, aí na primeira imagem, é a imagem da cantina. Vocês conseguiram identificar? Tem duas pessoas ali cuidando do lanche da escola, são as merendeiras da escola. Logo abaixo desta imagem tem a imagem de uma sala de aula. Muito bem. E a terceira imagem o que é? Você já conseguiu descobrir? Banheiro. Muito bem. Agora vamos ligar então cada dependência da escola ao seu correspondente, ao seu nome correspondente. Vamos ler a primeira palavra. Banheiro. Nós vamos ligar a primeira imagem. A primeira imagem, esse nome corresponde à primeira imagem? Banheiro? Não. E a segunda? Cantina. Será que é a cantina? Eu acho que é a cantina. Mas vamos ler a terceira para ter certeza. Sala de aula. Não é a sala de aula. Então vamos ligar. Esta dependência é a cantina. Muito bem. Agora vamos ligar a segunda dependência da escola ao seu nome correspondente. A primeira palavra que temos ali é banheiro. Nós temos a sala de aula, então não é. Tem a cantina, que é a segunda palavra, essa já nós já encontramos. Então não é esta também. A última aí, sala de aula. Está certo. Vamos ligar então? Muito bem. Agora, vamos ligar a última dependência da escola ao seu nome correspondente. Vamos lá? Só sobrou uma, a primeira palavra que está logo aí: banheiro. Então, ficou bem fácil. Vamos ligar? Muito bem. Assim, ligamos cada dependência ao seu nome correspondente. Parabéns, crianças. Vamos para a nossa atividade número 5. Vamos localizar a criança que está em pé. Observe essa imagem. A professora está lendo uma história. Tem várias crianças. Tem três crianças sentadas e a última criança não está sentada. A última criança está em pé. Você conseguiu localizar a criança que está em pé? Muito bem. A criança que está em pé tem a roupa na cor rosa. Será que está certo? A criança que está em pé tem a roupa na cor rosa? Não, não é rosa. A roupa da criança que está em pé. Você conseguiu localizar aí na sua casa? Vamos ler a segunda frase. A criança que está em pé tem a roupa na cor verde. Muito bem, agora está certo, certo? Olha aqui, a criança que está em pé tem a roupa na cor verde. Essa é a frase correta. Conseguimos localizar, então, a criança que está em pé. Muito bem. Atividade número 6. Vamos encontrar a palavra que corresponde a cada imagem. Vamos observar: tem duas imagens aí. Vamos observar a primeira. A primeira imagem que nós estamos vendo, que você está vendo aí na sua casa, é a imagem de uma mochila. Muito bem. Vamos encontrar qual é a palavra que corresponde a essa imagem? Vamos ler a primeira palavra. A primeira palavra começa com a letra B e termina com a letra A. Mas mochila começa com a letra B? Mochila. E essa palavra começa com a letra B. B e o O? Bó. N e E? Né. Sei o A, K. Boneca. Mas. Nós não estamos atrás da boneca. Então, não é esta palavra. Vamos ler a segunda. A segunda palavra começa com a letra M. M e termina com a letra A. Então, tem aí a letra M e a letra O que forma o um som. mo. Será que é o nome da mochila? C, H e o I formam outro som. X. E o L e o A formam Lá. Temos aí a palavra... Mochila, será que é esta mochila? Eu acho que é. Mas vamos ler a terceira para a gente ter mais certeza? A última palavra e a terceira palavrinha, começa com a letra M também. Termina com a letra A. Então, tem o M e o O que formam um som. Mol, mas tem ali a letra L. Esse L aí vai ter um som de U. Mó, D e o U formam outro som, do e o R, o A, Então temos aí a palavra moldura. Muito bem. Então nós já sabemos que a nossa palavra não é esta. A moldura é de colocar uma foto, né? Para colocar ao lado da foto. Então nós já sabemos que a palavra mochila é a segunda palavra. Esta palavra mochila é que corresponde à da nossa imagem. Vamos agora para a outra imagem é a imagem de uma borracha. Vamos ler a primeira palavrinha? Olha, começa com a letra B. Borracha começa com a letra B. B e o O, bó. L e o A, lá. E o C, H e o A formam um som, chá. É, temos aí a palavra bolacha, mas não estamos encontrando, não estamos atrás da palavra bolacha. Mesmo então, não é esta. Vamos ler a segunda palavra. Olha, começa com a letra C e termina com a letra A. Então, tem aí a letra C e o A que forma K, o N e, o e né, e o T e o A, tá. Temos aí a palavra caneta. É caneta, a nossa imagem que estamos atrás da palavra não. Vamos ler a, a última palavrinha? Começa com a letra B. B e o O que forma Bó. Olha, tem dois R's então R vai ficar juntinho aqui com B e o O e vai formar um som Bó. O R, o A, rá, borrá e o C, o H e o A vai formar outro som, chá. Temos aí a palavra borracha. Esta é a palavra que corresponde à imagem. Muito bem, crianças. Vamos para a nossa atividade número 7. Vamos escrever os nomes dos materiais escolares. Vamos lá, tem três materiais aí. Tem a tesoura, tesoura. Como que se escreve tesoura? Tesoura, a gente utiliza a letra T e o E que formam um som, T. Depois temos a letra S, O, o e o U que forma outro som, sou. E o R e o A forma ra. Tesoura. Veja que quando a gente fala o ra, a nossa língua vibra, não é mesmo? Temos aí a palavra tesoura. Vamos escrever a próxima palavra. Régua. Muito bem. Então, para escrever régua, é preciso usar a letra R e o E, que vai formar ré. Veja que em cima da letra E tem um acento agudo. Esse acento aí em cima dessa letrinha significa que essa letra tem o um som mais forte. Ré, régua. G e o A forma outro pedacinho, outra sílaba, a sílaba guá. Então, temos aí a palavra régua. Vamos escrever o nome do último material. Lápis, muito bem. Para escrever lápis, a gente utiliza a letra L, o A que forma lá. Veja que em cima do A também tem um acento agudo. Significa que essa letra A tem um som bem forte. Lá. Lápis. Sobrou o quê? A letra P, o I, o S que forma outro pedacinho, A sílaba pis. Temos aí a palavra lápis. Muito bem, crianças. Assim conseguimos escrever os nomes dos materiais escolares. Parabéns. A nossa aula de hoje acabou. Para esta e outras aulas, acesse a nossa plataforma Eduque. Tchau, tchau, crianças. Até a próxima aula.